Salve, salve, seus viciados em alcachofra. E hoje estamos aqui por estar aqui. E opa, tá escutando o barulho do correio? Olha a musiquinha. Oh, guys! Rapaz, o Predator acabou de nos entregar uma box. Bom, então, acabei de receber um presentinho aqui. Muito obrigado, carteiro. É. Bom, vou abrir que eu tô bem curioso aqui. Você tá curioso, Lobinho? Caixa, ulalá, Science Premium Pipes, olha que bonitinha a caixa, é o Fury, é isso produção? Fury, bom, pelo que eu pouco conheço, isso aqui é um Narga, tá louco rapaz, olha o que veio, duas caixinhas dos poderosíssimos alumínios Predator, essa máscara dá medo mano, ai minha nota. Mano, e olha o que veio aqui dentro. Caralho, que louco. Tudo personalizado, mano. Olha que bonitinho. As cores verde e amarela do Brasil. Cara, o Fury, ó. Pelo que eu posso ver aqui, é composto de um coração, uma central. Essa central não parece aquele bagulho daqueles guerreiros? Sai correndo e tem que dar na cara do outro. Parece a taça da Copa. Não. Uma bolinha do respiro. O respiro. O encaixe da mangueira. O encaixe do Roche. Mano, ele rosqueia da hora, ó. E a Dalsten. Podia ser verde, né? Pra fazer desse jeito, não? Muito exigente. Cara, que bonito, não? Eu não tinha um Narga nessa cor ainda. Pra poder usar na nossa Copa do Mundo. Que pode ser que aconteça aqui no Brasil, né? Eu vi uns boatos aí. A short time ago, I ordered the United States Armed Forces to launch precision strikes on targets associated with the chemical weapons capabilities of Syrian dictator Bashar al-Assad. There was a threat to the international order and we had to take action. Well, it's mas deixa pra lá. E hoje vamos falar do Roche também. Hit! Vou começar falando do Roche. Hit. O Hit é a nova sensação agora. Do... é o Hit do momento. Cara, como que eu falo de um Roche? Cara, o Hit, ele é... Vamos começar pelo design. Cara, eu acho o design dele bem diferente dos que a gente tem no mercado, a não ser a parte de baixo aqui. Essa parte de baixo, ela é um pouquinho menor, mas ela me lembra um pouco aquele Roche do Corinthians, tá ligado? Da Easy Bowl. Sabe qual é? Foda-se. Essa parte do Hit me lembra um pouco da parte do Easy Bowl, mas, tipo, só essa parte lembra bem pouquinho, tanto que a do Easy é bem mais grossa e gorda, sei lá. Aí ele tem uma leve curvatura sexy aqui. Tipo meu pau. Eu achei ele bonito em si. É um Roche diferente, tem umas curvinhas mais bonitinhas que dá um destaque nele, eu acho. Essa pintura aqui, ela não sei como que é feita, não tenho a mínima ideia, mas ela parece que é parece casca de ovo, tá ligado? Casca de ovo de dinossauro, que é toda branca e tem várias pintinhas. Essa daqui acaba me lembrando um pouco a casca de ovo de dinossauro nesse Hit aqui. Tem a cor branca, ela é bem branca mesmo, é que esse daqui não é o branco total. E até onde eu sei, tem da cor preta e da cor branca disponível hoje no mercado. E ele tem o decalque em ouro. Macaulay decalque. Escrito Hit, que é o nome da marca. Bom, eu gostei bastante da cuba porque ela é uma cuba um pouco mais funda do que a dos comuns hoje. Eu prefiro a cuba mais... A cuba? Caralho. Eu prefiro a cuba mais funda porque se eu preferir usar um fumo mais sensível, eu faço ele mais baixo. Se eu preferir usar um fumo que aguenta mais o calor, eu posso colocar até mais alto o fumo que, tipo, eu consigo controlar certinho. Normalmente quando é muito raso o roche, vai queimar toda hora o fumo se você não souber controlar direito. Então esse daqui não tem problema em controlar calor. Você consegue controlar facilmente, não precisa ser um... expert em controller de color. Cara, aqui no pino central, eu gostei porque o pino central dele tem duas antitravas. Acho que é metade, dá 50% do roche do antitrava. Do Hit. Nossa! Acho que essa eu perdi a orelha. Caralho, mano, essa doeu. Cara, o buraco central, pra mim tem uma espessura padrão, vai. Não é pequena, mas também não é aquelas absurdas de grande que já existiu no mercado uma época, acho que hoje nem fazem mais. Ó, é um buraco que cabe meu dedo. Meu dedo, ó, deixa eu ver o da aliança. O da aliança é 24 centímetros. Milímetros.
Caralho, que dedo grosso, mano. É o que ela disse. É pra enfiar no seu cu. Não é assim, lobo mal? Não parece ser barro de cerâmica, não parece ser molde, ele é feito até, perguntei, é um roche feito à mão. Eu não sei a diferença do roche em molde e roche feito à mão, fuma igual pra mim, só que o fumete é fresco, né? Mas eu também prefiro o feito à mão. A Cuba, acho que se você colocar até o pino central, vai uns 10 gramas de fumo, uma média. 10 a 15, se bobear. Que é a média dos roches hoje em dia também. Bom, vou preparar tudo aqui o setup e vamos voltar fumando neste belo roche, Hit. Uma dádiva dos ninjas. Eu achei um roche muito fácil de esticar. Pô, na hora que você pega aqui com alumínio, ele faz o formatinho certinho na mão. Então você não precisa colocar tanta força. E também, tipo, a pessoa que tem a mão menor, acho que consegue esticar direitinho. Dá aquele encaixe legal. Pô, cara, pra lavar, não sei se é porque o roche é novo, se a tinta é nova, mas é muito fácil. Tipo, eu consigo limpar ele com um dedo, mas não sei se é por causa das primeiras lavagens ainda, se vai gastando com o tempo, vai ficando mais áspero e aí vai grudando mais os fumos. Por enquanto, tá tipo, very strong easy. No, God! De lavar, o Hit. Minha orelha tá ardendo. E esse vídeo é um oferecimento de... Cavalo, sabe qual que é essa piteira? Não é Hit. E hoje estamos aqui com a mangueira New Prince da Hookah King. Calma. Prato Imperial da Hookah King. Alumínio. Aqui, ó, hoje toca a caixinha na mão, rapaz. Predator Hookah. O carvão Coco Beast X. Hexagonal! Roche pra Ruka não está aqui com a gente hoje. Hoje vamos usar o Roche Hit. O Arguilhão é um dos nossos patrocinadores. Ganhamos o nosso patrocinador da Predator. É o Fury da Sims Premium Pipes. Cara, nunca fumei nele. Vou testar agora e passar uma breve review dele. Bom, enquanto o nosso Roche Hit vai aquecendo... Quer fumar? Vou começar a falar do design dele. Cara, começar aqui por baixo. O coração, eu achei ele um pouco pequeno. Na verdade, até o coração é grande. Só que eu achei ele faltou ser um pouquinho maior pra ele encaixar certinho aqui com a base, tá ligado? Pra ficar bem rente. Mas, posso falar uma coisa que eu dou nota 10 pra ele já? Não copiou da Regal. Uma coisa diferencial que eles fizeram hoje, poucos arguilhos hoje tem o encaixe da mangueira pra fora. A maioria dos arguilhos hoje são pra dentro, cópia da Regal. O respiro, cara, eu não sei que formato é esse aqui. Tem uma ponte aguda aqui, ó. Perigoso. Cara, é um respiro diferentezinho, bonitinho. Não sei. Vai funcionar, ó. Deixa eu dar uma puxada. E agora eu vou dar uma sopradinha. Limpou. Só que pra mim, quando a bolinha fica fazendo assim... Significa que o ar tá fazendo assim, ó. E quando o ar tá fazendo assim, a água tá fazendo assim, ó. E quando a água faz assim, dentro da stem, o ar dentro da stem fica fazendo assim... Que acaba chegando no roche fazendo assim... E dando a resfriada no roche. Então acredito que ele também faça o bom proveito de resfriar o roche e de tirar toda a fumaça inalável de dentro da base. Bom, vamos para a Steam. Cara, antes de tudo eu vou falar. É Steam, seus filha da puta. Não é Steam. Steam é a porra de um console. É console? Não, console é videogame, né? Uma plataforma de jogos? Steam é uma plataforma de jogos. Não é essa porra. Isso aqui é uma Steam. Como fala Steam, cavaliano? É diferente do que a gente tem hoje no mercado. Ele faz uma espiral. É, parece que pegou assim e fez... Mano, pro outro lado. Cara, a única coisa que eu achei, tipo... Não sei, talvez foi o que dá um charme a mais pra ele, só que... Não sei, se fosse menor, ficaria melhor. A maior parte aqui, ele ficou maior que o coração. Tá, é bonito assim, só que eu não sei se ficaria melhor ou menor. Mas, pô, tá bonito assim. Foda-se. Bom, e o encaixe de roche não tem muito diferente. É só a ponta dele, que ele tem várias voltinhas assim, parece argolinhas, que dá um encaixe melhor na borracha. Que da borracha encaixa o Roche Hit! Vamos falar do fluxo dele?
tem um fluxo leve, não deixa a desejar. Então, pra quem curte aquele fluxo mais leve, tá bom. Eu aprovo o fluxo. Eu prefiro um fluxo mais leve, você. Tá. Mano, pra mim tá perfeito o fluxo. Tem gente que prefere mais pesado, mas aí custa você colocar um pouquinho mais de água e fazer menos furo no roche, no alumínio, que vai ficar mais pesado. Então é melhor você ter um arguile leve e você controlar ele pra ele ficar mais pesado do que você ter um arguile pesado, que aí não tem o que fazer, aí cagou. Cara, no coração dele, ele tem aqui gravado uma chave, que é o logo da Sainz. Sims. É o logo da Sims, e aqui atrás tem o logo da Predator Hookah, como foi o nosso patrocinador que nos deu essa peça. Bom, vamos falar do Roche agora, do Hit. Pra fumar, pra mim, ele tá tipo topperson. Tá leve também, com arguile fica mais leve, não tá restringindo o fluxo, o seu furo, sei lá, não sei o nome do miolo, do cu do Roche. Tem a espessura ideal pra passar certinho, reto assim no narga, na hora que você der aquela puxada. O tabaco, até agora eu não tirei os três carvão, tô fumando de boa, é um fumo fraco que eu tô fumando aqui, não é um fumo que é muito resistente ao calor, tô fumando três carvão desde a hora que começou, tá tranquilo, não queimou, não tive que rotacionar, não tive que fazer nada. Então, pô, tá bom, tá da hora, porque não tá queimando o fumo, tá gostoso o sabor, tá saindo grandes nuvens densas de fumaça. Bom, estamos aqui fumando Peach Lime Froster da Start Now. É um tabaco que não é o mais dos mais sensíveis ao calor, mas também não é o mais resistente ao calor. E, mano, tá tranquilo, o Roche tá aguentando. Eu preparei até o pininho central, de boa. Ainda aí depois sobra, tipo, sei lá, um meio dedo de distância do carvão até o fumo. Então eu acho isso legal, porque não chega a dar aquele contato direto, pertinho, sabe? Então demora mais pra queimar, você cozinha muito mais o fumo. E ele tá tendo uma queima legal, porque eu já fumei nele, já usei, e ele queima até embaixo. Mesmo tendo essa certa distância, não fica aquele fumo mole embaixo, ele queima por igual. Então não sei se ele absorve mais calor, a argila, aí eu já não entendo muito, aí tem que deixar pros mais profissionais, deixa pro Duipo Saca. Cara, uma nota que eu daria pra esse arguile, não é um arguile com um fluxo ruim, tanto que hoje no mercado nacional dos arguiles usinados, todos pra mim são brasileiros. Muito bem colocado, muito bem colocado. E todos eles seguem um padrão de fluxo, então acredito que em questão de fluxo nenhum outro vai ser muito ruim ou muito melhor que o outro. Então em questão de fluxo ele é bom. O respiro dele também é um respiro bom, ele limpa toda a fumaça. Acredito que ele resfria o roche. Ainda não tive muito uso do arguile, então ainda não sei direito, mas no que deu a perceber aqui, sim. E cara, é um arguile diferente que a gente tem hoje. Eu achei meio estranho, mas achei meio um estranho bonito, tá ligado? Então acho que eu daria uma média de uns 8.933333, tá ligado? Uma dízima periódica. 8.933333 calmantes. Não tenho o que desmerecer ele, é um arguile bom, tem um fluxo bom, um respiro bom. Tem uma estética diferente, mas é uma estética diferente e bonita. Não sei, cada vez que eu olho, eu parece que eu gosto mais. Não sei, no começo eu não ia muito com a cara dele, mas agora parece que eu fui indo mais com a cara. E agora vamos para a nota do Hit. Eu gostei bastante do Roche, eu gostei dele porque ele é um pouquinho mais fundo do que os outros, então eu consigo preparar qualquer tipo de fumo nele, tanto um fumo resistente quanto um fumo não resistente. E, mano, eu achei ele fácil pra esticar, achei ele fácil pra lavar, achei ele bonito na estética. Pra mim ainda falta um pouquinho de cores novas, mas é que tá novo aí no mercado, acho que logo menos sai novas cores. Vamos dar um boi pra ele. Um cavalo. Vamos dar um cavalo pra ele. Minha nota pra ele também não tem o que eu desmerecer, é um Roche bom. Atingiu as propostas de um Roche bom. Cara, a nota que eu daria pro Hit então seria de... Defendi! Bom, a nota então pro Roche seria de 10 Balrogs. É Balrog, mas como é 10, é Balrogs. Tô dançando. Cara, eu acho que eu gostei, é bom de fumar, consegue controlar fácil o calor nele por ele ser um pouco mais alto do que o pino é mais baixo que a Cuba é um pouquinho mais larga, mais funda. Então eu consigo preparar melhor, pra mim, na minha opinião, eu gostei bastante. Bom, e aí, então vamos ficando por aqui, mais um final de vídeo. Hoje o Lion apareceu, mas é que você é meu novo amigo. Faz parte da trupe agora, faz parte do planetário. Bom, galera, muito obrigado pra quem nos acompanhou até agora. Não esquece de dar aquele like maneiro, de curtir a nossa page do Facebook, de se inscrever no canal, deixar um comentário do que achou, do que não achou. E... mostra pro amiguinho.
Calma, a gente tá filmando. Mostra pro amiguinho, mostra pra amiguinha, calma. Bom, então vou deixar meu Instagram aqui também pra quem quiser estar me acompanhando. A página do Facebook, o canal do YouTube já vai estar assistindo nele provavelmente. Então não esquece de dar aquele like. E muito obrigado pelo presente, Predator. É isso aí, galera. E hoje fizemos a review do Rush Hit. Please me, you never let me down before.